Vamos agora para os meus queridos vergelianos, gente. E tá, volta aqui. Vamos lá, virginianos. Como vai estar a energia de vocês para essa semana? Vamos lá. Como as coisas vão fluir para vocês nessa semana? Concentra aqui com a tia, tá, gente? Concentra. Hum, gostei. Já gostei. Gostei, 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 gostei. Não sei o que, que vocês estão. Peraí, a câmera tá meio torta. Agora sim. Não sei o que, que vocês estão lançando pro universo, tá? Mas eu vou dizer o um negócio. O universo aqui, ele vai trazer para vocês, tá? Ele vai proporcionar para vocês. E sabe o que é interessante? Vocês estão lançando as vontades, vocês estão jogando as intenções, tá? Vocês estão colocando o desejo de vocês, colocando a energia de vocês, o sonho, a expansão, tá? E vocês vão realizar, vocês vão conseguir, tá? Principalmente se são coisas aí de longo prazo, tá? Se são coisas aí que levam tempo, mas não é um tempo do tipo, ai que saco. Vocês vão criando orgulho, vocês vão olhando e falando assim, caraca, olha onde eu tô indo. E vai, vai ter uma marca muito forte aqui, tá? Essa marca tem a ver assim. Uh, é algo que vai ser lembrado, tá? Algo aqui que tem a ver com o futuro, tá? Que não é somente para vocês, tá? Mas que vai refletir na vida de muita gente, tá? E ainda tem muita coisa para chegar aqui, tá bom? Em, quando eu falo que tem muita coisa para chegar, é o seguinte, uh, não é somente vocês, tá? Mas vocês vão trazer muitas pessoas, tá? Vai ter muita gente focada nesse mesmo objetivo, ou seja, vocês vão lançar a ideia e essa ideia vai reverberar, tá? Com relação aos virginianos que estão solteiros, vamos lá. Tem carta de relacionamento sim, tá? Uh, não é carta de relacionamento, é carta que, que fala sobre o amor, sobre a integração, tá? Então, assim, é é, não é relacionamento fixo, tá bom? Mas é vocês criando laços com pessoas, tá? Uh, principalmente com pessoas de longe, tá bom? Eu sinto ficando por isso, tá? Uh, bom, é isso, não é relacionamento fixo, mas vocês criando laços com pessoas que esses laços mais tarde podem se tornar algo, tá? Mas não no agora, tá bom? Até porque, assim, ó, uh, o foco de vocês não é esse, tá? É que vocês vão criando laços, vão criando conexões. Só que, como o foco de vocês não está necessariamente para relacionamento e sim algo pessoal, um sonho pessoal, as pessoas vão se encantar por, vo por vocês. Tá? E vocês vão ficar encantados com essas pessoas, tá bom? E aí o olho de vocês vai brilhar, sabe? Só que aí vocês vão pensar assim: Não, o meu foco tá nisso, eu vou tocar ficha nisso aqui, depois eu penso nessa parte de relacionamento, tá? Sobre os virginianos que estão se relacionando, aqui fala sobre integração entre o casal, felicidade, harmonia, tá? Independente aí do desafio que vocês vão ultrapassar essa semana, tá? Principalmente esse ano que se refere a futuro, tá? Pode acontecer do seguinte, de vocês precisarem fazer uma viagem, precisarem se deslocar, tá? Vocês assim, até adiantando alguma coisa, sabe? Uma aventura aí que vocês queiram fazer, tá? Vocês, assim, ah, vamos fazer isso? Vamos, vamos, vamos fazer! <laughs> Sobre os virginianos que estão procurando trabalho. Vamos lá. Possibilidade de trabalho fixo, sim, tá? E é um trabalho aqui que ele é voltado pra... Uh, em que vocês vão deixar a marca de vocês, tá? De que vocês longas horas de trabalho, tá bom? Tendo às vezes que até se deslocar para longe, tá? Pra ir trabalhar, tá? Não é uma carteira assinada aqui, não tá mostrando a carteira assinada, tá? Mas assim, vocês têm a consciência de que esse trabalho ele é algo muito importante, não é algo à toa, não é um frila, sabe? Não é algo ali que vocês estão fazendo pro agora, né? Somente pro agora. É algo assim, não. Isso aqui vale a pena, eu vou me dedicar nisso. Com relação aos virginianos que estão trabalhando, sucesso tá aqui para vocês. Tudo que vocês colocarem a mão, que vocês investirem que vocês colocarem em energia, a força de vocês por inteiro, tá? Vai ter sucesso e vocês, como eu já falei, não estão sozinhos, tá? Veja que vocês criando conexões, tá bom? Uma rotina super organizada, tá? É um trabalho aqui que não é que não não vai ser cansativo essa semana, vai fluir tranquilo, tá bom? Vai fluir de uma forma saudável, tá? Veja que vocês recebendo até mesmo visitas no no ambiente de trabalho de vocês e sendo uma coisa agradável, tá? E possibilidade aqui também de deslocamento, tá bom? E é isso, gente. <laughs> Espero que vocês tenham gostado. Um grande beijo no coração de vocês. Fiquem com Deus. Tchau, tchau.